complicado você estar trabalhando só com gente que entende muito da história, né? Mas olha, é um trabalho muito legal e o pessoal assim está muito receptivo. Um exemplo que eu dou, né? Eu sempre falo, o técnico da seleção, técnico campeão olímpico, ele senta na mesa e o que tiver que falar para ele em termos de conteúdo, e a gente fala, e ele fala para a gente o que ele acha e tal. Quer dizer, não existe dentro do grupo aquela coisa assim, ah, mas eu sou o técnico X, então eu vou. Não tem isso não. É um grupo muito bacana, muito gostoso de ser trabalhado. E basicamente, o mais importante é que são pessoas que não dependem da escola para sobreviver. Então ninguém ganha dinheiro com a escola aqui. O que eu falo, lógico, eu sou profissional, eu estou ganhando para vir aqui para dar aula. Isso, qualquer curso tem que acontecer. Todo trabalho tem que ser ganhado. Agora, o que é legal é o seguinte, na verdade, a escola não é um emprego de ninguém. Eu tenho o meu emprego, o Lula tem o emprego dele, o Everson tem, o Tasso tem, o outro tem, o outro tem, o outro tem. A escola é um complemento. Então, está sendo gostoso por isso. Quer dizer, eu não estou lá trabalhando, eu vou ganhar 1, 2, 20 ou 50. Muito mais pela filosofia. Não, e porque é uma coisa que a gente vem trabalhando desde sempre, né? Eu estive envolvido na década de 80 com a Associação Brasileira de Técnicos. Desde aquela época, a gente falava na criação de uma escola, para fazer uma coisa. Demorou 30 anos para o negócio acontecer, mas tudo bem, está acontecendo. Como você falou, é provavelmente essa coisa da sua colocação no cargo foi em decorrência da sua história. Então, eu queria falar um pouquinho exatamente disso. A gente estava conversando ali informalmente do seu início lá na USP em 1977. Então, como é que foi esse início e o que é que, vamos dizer, mudou de lá para cá nesses anos? Não, na verdade, o início foi bem antes. O início foi em 72, né? quando eu entrei na graduação. Quando eu fui fazer educação física, eu tinha um objetivo muito claro. Eu queria ser técnico de basquete. Esse era o meu objetivo. Aí eu comecei a trabalhar, sempre trabalhei em categoria de base, nunca trabalhei com time adulto, trabalhei 15 anos na quadra. A única experiência que tive com time adulto foi ter sido assistente técnico do Monte Líbano, na época que o Equivale era técnico. Trabalhava na categoria de base e era assistente. Aí eu optei por ficar na carreira acadêmica, larguei clube, mas continuei trabalhando com basquete na faculdade, como professor, enfim. Então eu tenho toda essa formação. Paralelamente, publicações de livros, de artigos. Aí eu me envolvi muito com um trabalho, que aliás é um trabalho que começou no finzinho da década de 70, e eu tive a oportunidade de incrementar esse trabalho, que foi a questão das estatísticas em quadros. Né? Então, essa coisa da estatística sistematizada, eu fui uma das pessoas, juntamente com o Lula, com o Tácito e outras pessoas, né? Até a gente está no que é hoje a estatística. E até pouco tempo atrás eu coordenava todas essas estatísticas do Campeonato Brasileiro, do Campeonato Paulista. Aí a entrada do computador online, depois eu fui se aperfeiçoando. Mas aí também eu passei a bola, porque era muita coisa. Mas eu continuo hoje na universidade, por exemplo. Eu tenho alunos de iniciação científica e o contrato é o seguinte: você quer fazer iniciação científica? Tem que ser bastante. Não importa o quê. Hoje eu tenho uma menina na aluna, na iniciação científica, que está trabalhando com a questão do estresse em hábitos. E eu tenho um outro aluno que nós estamos estudando a questão daquelas que eu até citei na palestra ontem, os índices de eficiência. Tem um tema do estresse, que além da estatística, eu tenho também ligado a minha Eu fiz doutorado em psicologia, né? Então, trabalho com isso, mas sempre que eu posso, eu levo também essa questão do estresse competitivo para o basquetebol. Então, meu trabalho de livre docência, por exemplo, foi a questão do estresse competitivo em atletas olímpicos do basquete. Então, o meu envolvimento é esse. Eu tive um envolvimento prático no primeiro momento, de quadro, eu trabalhei 15 anos em vários clubes em São Paulo, aí continuei isso na academia. Né? E é legal quando você consegue trabalhar com as duas coisas, a visão prática e a visão acadêmica. Né? Quer dizer, você não é nem tão prático, aquele cara que só pensa na prática pela prática, e nem aquele teórico. Né? Então você consegue fazer essa ligação e isso é uma experiência muito grande. E é o que mais ou menos está acontecendo, a gente tentou levar essa ideia para a escola. Sim. Então nós temos um grupo de acadêmicos, mas acadêmicos ligados ao basquete,
Então eu poderia citar, vai, eu, o Sérgio Maronese, o Hermes, o Roberto Paes, é um pessoal que tem assim um viés mais acadêmico, mas que tem uma história de basquete. Né? Quer dizer, a gente fala academicamente, mas falar academicamente saber mais qual seria. E tem o pessoal, e tem o pessoal da prática, o pessoal que batalha ali na quadra, Tássio, Lula, Flávio Davis, Guerrinha, enfim, tem um monte de gente. Eu vou começar a citar aqui, eu vou falar um monte de gente, vai esquecendo um monte também. E é legal por quê? Porque a gente se contrapõe, né? Quando alguém começa e fala, não, peraí, mas nós temos que fazer um ajuste, senão vai ficar uma coisa muito, muito na base da prática. Aí o prático fala assim, não, peraí, vocês estão levando esse negócio muito para a teoria, vamos. Porque não adianta, você tem que ajustar hoje. Hoje você não consegue trabalhar de uma forma ou de outra. Você tem que trabalhar das duas. É porque hoje você não consegue trabalhar pensando no basquete só num jogo. Ah, vamos para a quadra e vamos jogar. Não, naquele jogo tem um monte de coisa acontecendo. E foi o tempo da sua palestra, você disse, muitos termos, muitas teorias legalizadas. Exatamente. Eu acho que o técnico, claro que ele não precisa conhecer isso de uma maneira aprofundada como o acadêmico conhece. Mas ele tem que ter um mínimo de conhecimento para poder embasar o seu trabalho. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. O técnico que trabalha com formação. Se ele não tiver um mínimo de conhecimento de aspectos didáticos, pedagógicos, crescimento e desenvolvimento, como é que é uma criança de 10 anos? Como é que é uma criança que está um jovem de 14 anos? Não dá só para entrar na quadra, bandeja pela direita, bandeja pela esquerda e vamos jogar. Acabou essa época. Acabou isso aí. Quando eu jogava basquete, eu joguei, era assim, era bandeja pela direita, bandeja pela esquerda, assim, para lá, assim, para cá e joga. O basquete mudou, hoje o basquete ele é mexilhado de situações que precisam ter respaldo, né? Aquela que eu coloquei ontem na palestra, aquela casinha lá, aquela... Você tem que ter uma porta aberta para o conhecimento, você tem que ter uma janela para as ciências que te dão mais valor. Hoje não se pode admitir um técnico que trabalha assim em mesmo. E foi o que eu falei. Hoje a informação está muito fácil. Né? Informação hoje, você digitou lá, você entrou no Google, você encontra qualquer coisa. Do mundo todo. Do mundo todo, quer dizer. Então não dá mais para você ficar só naquele mundinho das quatro linhas, falar que é o mundo e ninguém me atrapalha. Né? Não é bem assim. E a troca de informação é fundamental para isso. Muito importante. Você ouvir o que uma pessoa tem para falar, você falar, você trocar ideia, concorde, discorde, não há problema. Concordar e discordar faz parte de um processo. Não vejo nenhum problema em relação a isso. Né? E aí é que as coisas crescem, porque na nossa discordância pode surgir uma ideia melhor ainda. Né? Eu tenho uma ideia, você tem outra. A gente discorda, surge uma terceira. Então, legal, ótimo, maravilhoso. Se todo mundo fosse assim, seria tão bom. Mas é isso, é basicamente isso.